Senhores, o Museu do Automóvel, fundado em 1963, é resultado de um movimento universal de preservação dos automóveis antigos, movimento este nascido na Inglaterra e espalhado por todo o mundo. Este museu surgiu de uma coleção de automóveis antigos que eu possuía desde garoto, iniciando o museu com um acervo de 20 automóveis. Existem hoje cerca de 100 carros, das mais diversas procedências e origens. O mais antigo, um Turca Méry, feito em Marselha, 1903, e o mais moderno, um Willys Capeta, carro experimental construído pela Willys em 1966 para o salão do mesmo ano. Esta Alfa Romeo, de 1932, é uma peça interessante, principalmente para a história do automobilismo brasileiro. Era seu motorista a famosa Hélénice, uma moça francesa famosa nas pistas europeias. Este automóvel foi doado ao museu pelo Departamento de Trânsito de São Paulo, na ocasião que o seu diretor era Dr. Paulo Pestana. Esta é uma Isotta Fraschini Super Spinto 1926, que pertenceu ao comendador Henrique Lage, dado como presente à sua esposa, Gabriela Besançoni, famosa cantora de óperas.